E aí pessoal, tudo bem? Sobre a respeito aquela zoada que o famoso baú faz com o tempo. Esse aqui é muito antigo, esse baú já passou por várias motos. Ele tem uma borrachinha aqui, ó, tá vendo que, deixa eu focar, deixa eu ver, aqui ela tá inteira e aqui ela já desgastou toda. E aí ficou chacoalhando, fazendo aquela zoada. Comprei uma fitazinha 3M, é uns R$ 3,54. Comprei duas, eu tinha uma já, eu tinha passado aqui, ó. Pode ver que ela tá um pouco velha já. E resolveu, até aqui assim, tinha colocado esse pedaço e esse pedaço daqui até aqui. Ele já tinha resolvido muito mesmo, aquela zoada. Então agora eu comprei mais duas, só usei essa daqui, ó, o tamanho das duas. Só usei essa daqui eu vou guardar. E resolveu muito o problema. Aqui, ó, passei agora, forçando aqui para colar. Essa parte não cola, só cola se você arrancar o adesivo aqui. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Aqui. Ô, meu amigo, o cara filmar com o celular é o óbvio. Mas enfim. Pronto, fechando errado. Abri, ó, já era. Pronto, ó. Não faz mais uma zoada horrível que tava fazendo. Tá vendo? Pronto. O adesivozinho. Então, acabou a zoada. Deixa eu ver, a moto tá com... Deixa eu ver aqui. E... 9.277 rodadas. O consumo que ela tá fazendo 23,2. E meu pneu traseiro já passou daquele TWI. Eu já comprei outro, tá guardado ali. E quando eu for trocar, eu vou fazer um vídeo para vocês. Mas é um vídeo bem rapidinho, objetivo, né? E funciona legal, que eu já vinha usando e agora vai ficar aí 100%. Esse meu baú antigo, muito antigo, tanto que até essa lente aqui quebrou. Fiz o pedido lá, o cara vai trazer aí, que ele é muito bom, da Gigo. Valeu, abraço e é isso aí.